Muito boa noite rapaziada, sejam bem-vindos aí a mais, um, a mais uma transmissão aqui da Tarantula League. Hoje aí é mais um campeonato semanalzinho aí. Então é isso, bora que bora. Nós já temos aqui os jogadores na sala, todo mundo já de gol. Todo mundo já de gol não, né? A maioria já tá com gol aí. Então é isso, sejam bem-vindos a mais essa transmissão aí. Hoje aqui é um MD1 no mapa down 2. Deixa eu pedir pra rapaziada compartilhar. Eita porra, compartilhem a live, por favor. E se você está assistindo a live e também quiser compartilhar, dá aquela moralzinha, vai ser de grande ajuda. Então é isso, rapaziada. Lembrando que está online pelo YouTube e pela Twitch e pelo, pelo Facebook também. Obrigado <laughs> aí, né, rapaziada. Então é isso rapaziada, Mapinha Down 2, mapa aí que as equipes estão tendo mais um desempenho maior é, do lado de TR, na, nos últimos campeonatos pelo menos que eu tenho transmitido, estão tendo um desempenho maior do lado de TR, porém é, a vantagem desse mapa é lá do CT. Então vamos ver como é que vai ser esse jogo de hoje, vamos ver se a equipe de TR vai ter essa vantagem, <laughs> lembrando que aqui é limitado um SC ou Dead e um dual por time. <laughs> já brincando com a rapaziada Bora de gol, rapaziada Rapaziada Vai. Tô Falando que a live não tá aberta Tá ah, sim Deixa eu verificar que a live tá aberta Já que ele falou que não tava Só um minutinho, deixa eu verificar na verificada. Opa, alguém já tomou descer por ali. Todo mundo, na verdade. Todos ali já vão quitando. Deixa eu ver que te ouve. Voltei, rapaziada. Tô verificando aqui se tá tendo transmissão pelo Facebook. Se a transmissão tá on, na é verdade. Tá, tá on sim. Tá tudo tranquilo. Tudo suaveira. Então, só guarda o jogador voltar tá na sala. Não tem nada na page da tarântula. Eu mandei... A live tá então, assim, tô até respondendo isso aqui agora pra rapaziada compartilhar Rapaziada, então Rapaziadinha, vai compartilhar ali então Salve para todo mundo que tá aí pela transmissão Que tá colando a transmissão agora Rapaziada, não se esqueçam, compartilha a live Ajuda aí, pelo menos compartilhando Ajuda bastante vocês é, compartilhar a live e estar tá participando da transmissão também. Hoje eu já vou fazer meu papel aqui, compartilhar. Ali, além de narrar, eu estou compartilhando então, rapaziada. Então, no um mínimo aí que vocês podem fazer, é além de aprender aí, assistindo o pessoal, é compartilhar também para estar tá ajudando a gente aí. Vamos na câmera aqui agora então. Joselitinho. Esse Joselitinho acho que é o Sky. É o Sky então. Sky vai buscando essa eliminação ali pelo meio. Tem um PDR marcando de sniper. Danzinho, Danzinho também tá marcando meia, agora vai recuando. 21 pessoas pela transmissão, rapaziada. Colo é a transmissão, tem também é a transmissão pelo YouTube aí, quem quiser mais qualidade. Olha o PDR agora cravado pelo meia, acaba sendo eliminado. O Elzinho já consegue fazer essa entrada pela B. Já garante duas eliminações. Tem um Danzinho ali pelo meia agora trocando bala. Tem o RNM só na moca por ali, agora vai tentando pegar o Danzinho de costas, acaba pinando um pouco. É um 3x2. Tem o Guzinho chegando ali pela terra. O vai buscando essa eliminação. Acaba sendo bastante halfado. 14 de HP. Já vai sofrendo essa eliminação então pro Prozin. 37 pessoas pela transmissão, rapaziada. Compartilha a live. Agora é só o Danzinho. Danzinho vai buscando essa eliminação pra cima do Duel o vai strafando. Tem o Prozinho também já abrindo tiro para cima. Todos os jogadores já estão indo ali com tudo. Já consegue eliminar o primeiro agora o Danzinho. Vai buscando essa, essa segunda eliminação. Danzinho, acaba pinando um pouco, não tem muito o que fazer. Elzinho consegue finalizar então aí no, na. No mínimo de piso ali no strafe. Rapaziada, compartilha a live aí, por favor. Dessa moralzinha então aí. Primeiro round pra equipe de TR, rapaziada. Olha, a mão no pé do, do Sky. O Sky acaba sofrendo um pouco de dano. Que vacilada. Velzinho. Elzinho vai tentar trocar agora com o PDR. PDR que tirou a sniper. Deuszinho já garante a primeira eliminação pra equipe de CT. 58 pessoas pela transmissão, rapaziada. Muito obrigado a todos aí que tá colando. Olha o Guzin já abriu essa first blood da partida. Nesse first blood já... Não. Porque já tinha... Tinha... O Guzin já eliminou o primeiro. Mas já consegue abrir mais essa eliminação. A equipe de TR agora tá muito alfado. Olha o Sky já abrindo uma linda bala pra cima do Fuzinho Já consegue eliminar agora o Flash também. A equipe de CT tirou a vantagem do jogo. Agora acaba perdendo essa vantagem. Mas olha agora o Elzinho eliminando o PDR. Guzin já eliminou o Elzinho. Deixando tudo igual. 2x2 duas pessoas pela transmissão, rapaziada. para que o Já tá colando. Quem quiser uma melhor qualidade, pode ir lá pelo tipo, YouTube. O Guzinho agora vai travar por ali. Será que ele tá travado ainda? Não, já tá por ali. Vai calmando um pouco. Agora o RNM já deve ter escutado ele chegando. Já consegue garantir essa eliminação. Sky vai buscando essa eliminação pra cima do, do, do Dan. E acaba caindo então pro Dan, hein? Sky que conseguiu entrar na B com duas lindas balas. Mas acaba sofrendo essa eliminação agora. Caindo então aí pro Dan. E os jogadores já vão quitando novamente. Um a um em rounds. Porém, eu acho que o Flash tomou descer. Okay, Com rapaziada. Não, não se esqueçam de deixar o like na live e compartilhar também. Que vai ajudar bastante. 73 pessoas agora, 72, muito obrigado a todos. Compartilha a live, manda pra geral. Que isso? Os caras já tá dando gol, meu irmão. Flash já voltou na sala então. Deixa eu quantas pessoas tem pelo YouTube agora. Nove pessoas pelo YouTube, então. Muito obrigado a todos que tá pelo YouTube aí, que está comparecendo na transmissão e que tá ajudando. É muito importante. Salve pro Arthur Vasconcelos. Salve, porra, os caras tiram gol de cima da hora. Lembrando que a live vai ficar salva pelo YouTube também. Quem quiser assistir depois. Já deixa o like também no canal do YouTube aí. Se inscreve também quem puder. Se inscreva quem puder. Vamos na câmera. Agora equipe de stairs. Lembrando que ficou um a um o placar. E lembrando também que é o MD1, ou seja, é esse mapa e acabou, rapaziada. Olha o Nathanzinho. Nathan que é o Mega. Vai buscando essa entrada pelo meio. Acaba caindo pro PDR. Que bala do PDR já abrindo esse Flash Blurry. Olha agora pro já elimina no Flash. Prozinho vai fazendo essa entrada pela vez com tudo. Vai buscando essa eliminação. Acaba não vendo que o jogador tá por ali. Sky já elimina o fuzinho. Prozinho elimina o Dan. Enquanto isso, olha o Guzinho já eliminando o Elzinho. Tem um Prozinho que pode pegar agora o Guzinho pelas costas. Já consegue garantir essa eliminação. E o Sky finaliza então eliminando o PDR. Garantindo essa última eliminação e garantindo o segundo round pra equipe de TR. É, que é a equipe aí da. Dá... Deixa eu verificar só os nomes das equipes aqui rapidão. Que é a equipe da... Da, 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 da. É a equipe da CBJ que tá jogando contra. Já vejo o nome da outra equipe. Olha o PDR já abrindo no Flash Blood. Mega já consegue eliminar o PDR logo em seguida. O já elimina também ali o RNM. Olha o Zinho fazendo essa entrada pela B. Consegue finalizar ali o Flash. Tem um Fuzinho tentando segurar. Sky já vai indo pra cima com tudo, já garante mais essa eliminação. Danzinho chega, consegue eliminar o El. Já tem os jogadores ali indo pra cima do Sky. Acaba sendo... Expl... É, acaba... Sendo morto aí pelo boom. Olha agora só o Prozinho vivo na partida. O que tá de dual já tem essa vantagem muito boa. Ele vai tentar chegar pelo meio na marotagem. Não. Vai fazendo essa marcada pela CT. Pode pegar os dois jogadores de costas. Pode morar tá bastante agora o Prozine, consegue já eliminar o primeiro, é um x1. É só o em vivo. Guzm vai indo pra cima pra tentar garantir essa eliminação, vai tentando engolir o O Prozin. Prozinho muito experiente, já vai recuando. Vai tentando garantir o round, consegue garantir o round então. E garante mais o terceiro round pra equipe de TR. Round muito bem trabalhado aí pela, pelo, pelo Prozinho Muito experiente. Avança pela CT e depois faz essa dominada pelo meio. Rapaziada, lembrando que quem estiver assistindo a transmissão não vai tentar fazer essa... Porque é, tem gente que tá começando no PB agora, não tem tanta noção assim de jogo. Então o Prozinho ele, ele foi muito confiante de ir pra CT porque ele foi pixelando, foi, foi vendo que não tinha ninguém por ali, foi pegando informação. Então foi indo na calma e depois que ele tá, chegou ali pela, pela casinha quase do quadrado, ele escutou os jogadores lá pelo meio. Aí sim que ele foi pra cima. Então tomei bastante cuidado aí. Olha Prozinho, acaba sendo bastante ralfado. Já dropa sua dual ali. Prozinho, vai buscando essa eliminação. Vem bom no pé dele. Flash tá lá pelo agora. Ele que tava pela B, tava sofrendo muita eliminação lá pela B. Agora o Mega já entrando ali pela B, já vai garantindo duas eliminações. A B tá sendo um ponto fraco da equipe de CT. Tá muito complicado. Olha o Danzinho já eliminando o RNM. PDR já elimina o Mega agora. É um 3x3. Não sei o que acontece com a equipe de TR, eles conseguem tirar vantagem, acaba perdendo essa vantagem. Olha o Danzinho de é Manuelzinho. Agora é um 3x2, olha o Sky. Pode trocar a bala agora com o PDR, o PDR acaba pinando um pouco, acaba sendo eliminado. O Prozinho já elimina o Dan, e acaba finalizando, então eliminando o Flash e que round da dupla aí: Sky e Prozinho. Mega também que conseguiu abrir o B, a B ali com duas eliminações. A equipe de TR agora consegue fechar 4 a 1 o placar por enquanto. Olha o Natão, o Meg vai tentando você essa pelo meio. Acaba roubando bastante o PDR, mas vai caindo logo em seguida. RNM, vai puxando o sniper. Olha a bala que o RNM já dá próximo cima do PDR de sniper. Prozinho, chega pela B, já garante a primeira eliminação. Consegue fugir dessa bomba. Vai entrando com tudo agora, olha o Leozinho já eliminando mais um joga já eliminou o primeiro jogador ali. Tem o Fuzinho trocando bala. Já elimina o Prozinho. Já elimina mais o, o Sky também. É um 2x1 agora. Fuzinho. Fuzinho tá com 61 de HP. O Elzinho agora vai dominando ele pelo quadrado. Vai tentando pegar uma posição boa. O Fuzinho agora acho que escutou ele. O Elzinho vai brincando um pouco. Pode estourar no boom, acaba vacilando um pouco. Agora é um x1, só o RNM. E o Fuzinho? RNM vai vacilando bastante. Vai acabar entregando esse round aí agora pro Fuzinho. E entrega o round pro fuzinho. 4 a 2 que vacilada. O e a RNM vacilaram bastante. O Elzinho, não sei se ele quis brincar, o que ele quis fazer aí. Muito bem bobo ali. Acabou, acabou fazendo o time dele perder esse round. E é nesses rounds que você perde esse roundzinho bobo que você pensava, ah, vou perder um round porque tá tranquilo. É o um round que a equipe a adversária começa a jogar e começa a dar trabalho e dificultar. Dificultar aí o jogo. Tem que tomar cuidado agora para não tomar outros rounds. Senão vai ficar difícil. Olha o RNM, já consegue eliminar o PDR. O PDR não tá parando vivo no jogo. O Danzinho já eliminou o Elzinho também. Consegue fazer essa eliminação na bomba. Tem um Prozinho tentando descer ele pela A. Mega. Foi, foi tentando pular, foi tentando dar uma mas acaba caindo. Tem agora o RNM tentando pegar, pescar ali pelo meio. Dá um Scope lá pra dentro, acaba já voltando. Agora o Prozinho tentando chegar pela B, tem jogador de dual. O Sky já elimina o Guzinho que tava de dual por ali. Salve pro Log. Já consegue passar pro bomb então o Prozinho aí. Consegue rafar um pouco agora o Fuzinho. Então é um 4x3, tem que tomar cuidado para não perder esse round. Round muito importante, tá na mão deles. Fuzinho já elimina o RNW. Sky acaba eliminando o Fuzinho logo em, em, em seguida. É só o Danzinho vivo nesse momento. Danzinho vai chegando agora pela TR. Já tem, já tem formação ali do Sky, já, já consegue levar o primeiro. Não pode ver a equipe de TR agora, e o Nathan consegue finalizar então. Garantindo 5 a 2. E vem com a vantagem muito boa do TR pro CT. Vantagem realmente muito boa, muito importante. é precisar somente fazer três rounds do lado do CT, mas tem que, tem que ser aqueles três rounds que vai dar muito trabalho. E a dona da cela. Pedindo na sala aqui, rapaziada, só um minutinho Só pegar na Sala porque aí eu Já passo lá o TR ah, Ele já abriu aqui então Então vamos que vamos, vamos Vamos ver como é que vai ser agora a equipe Deixa eu ver os nomes aqui deixa eu entrar dentro da partida Que eu já visualizo os nomes aqui pra falar pra vocês Das equipes eu Esqueci de anotar Rapaziada, quem quiser assistir pelo YouTube a qualidade já é bem melhor. Então vale bem mais a pena. Hein? quem quiser ter uma qualidade melhor aí, quem estiver travando, você consegue selecionar a qualidade lá pelo YouTube. O Facebook ainda é bem, bem complicado de assistir pelo Facebook. Deixa eu ver o nome aqui então. Eu, as equipes. Vai estar tá, vai tá travada a tela pra vocês, mas só espera um pouco. Só pra eu ver o nome das equipes. Então a equipe da News 2021 contra a CBJ. Olha, olha o Sky já elimina agora o PDR. Fuzinho já elimina o Sky. O Elzinho elimina o Fuzinho. Agora é um 3x1, é vantagem para a equipe de CT, só o em vivo. O Elzinho vai para cima de Python, consegue finalizar então. Garantindo esse primeiro round para a equipe de CT. Round bem tranquilo, é, menos de 30 segundos aí de round. equipe de CT vai, vai jogando sem dificuldade alguma, vai jogando muito bem. A equipe de TR não tá conseguindo dar trabalho para equipe de CT aí. Tem os Sky chegando pelo meio. O El well, consegue minar o dano com a bomba bugada. Focando bastante ali pelo agora, o Elzinho já eliminando mais um jogador. Mega, vai caindo pro Flash. Agora o Elzinho já garante a terceira eliminação nesse round. Acaba caindo agora pro Fuzinho e pro Navarada. Tem que dar agora um 3x2. Acaba caindo então o Flash pro RNM. Olha a trocação, o RNM vai avançando com tudo. Consegue eliminar agora então o Fuzinho, consegue eliminar o RNM. Tem o um Prozinho na cravada por ali, tem que tomar cuidado agora o Fuzinho. Não pode vacilar, vamos lá com aqui do. Olha o Prozin! Muito, muito, como é que fala? Muito importante essa cravada dele agora nesse momento. Consegue ficar cravado no pixel, muito frio o Prozin. O jogador, o Prozin poderia ter passado pelo meio, poderia ter feito várias coisas, mas o Prozin permaneceu lá cravado e muito experiente aí. Consigo garantir esse round aí a equipe dele. Lá vamos vir no pé do Danzinho Danzinho agora vai ficando bastante alfado, já garante essa eliminação. RNM elimina o PDR, o Elzin elimina o Danzinho o, o Mega eliminando agora o Flash. José Sky já elimina o Guzin. Só o Fuzinho vivo nesse momento. O Fuzinho vai tentando trocar a bala, mas acaba sendo eliminado então pelo Elzin. E a equipe do CT garante esse GG então. GG no campeonatinho de hoje. GG rapazi. Não? Ah, já foi GG, eles devem estar... Tá... Não devem ter crido que tá. É, já deu GG já. Não entendi. Os cara tá. Não, é. Vai tentando fazer essa entrada ali pela B agora, Flash. Vai eliminando o Mega. Olha a bala que flash vai dando pra cima do. Do do, Mega, do. do Sky. Ah, não foi GG ainda, rapaziada. Ah, verdade, gente. Falta mais um ainda. Tinha aquele round lá. Teve o round também da equipe, agora eu lembrei. A equipe da CBJ tinha feito um round. a trocação por ali, o fuzinho já ficando bastante ralfado. PDR, consegue garantir essa primeira eliminação. A equipe do CT agora não pode vacilar, não pode começar a errar. A flash já garante mais outra eliminação. A equipe do CT agora não pode começar a dormir no jogo. Já chegou na situação. Olha o Prozinho agora, consegue ralfar bastante o PDR. Prozinho que pula, vai, ele faz não sei o que lá, pá movimentação é essa que eu apresentei, meu amigo? Sky, pode, pode eliminar agora o fuzinho que tá ali pelo meio. A troca trocando bala, já garante essa eliminação. Costa, meu amigo, e acaba sendo eliminado então. Dois rounds pra equipe de TR. A equipe de TR agora vai acordando pro jogo. E a equipe de CT vai dormindo bastante. Precisa somente um round pra dar GG. E tá dormindo, se continuar dormindo, vai acabar empatando aí e perdendo, que nem a gente viu na live do campeonato que a gente transmitiu ontem. <coughs> Olha a bomba no pé do Guzinho. Acaba ficando ali por ali mesmo. Danzinho já elimina o RNM. RN Equipe de Terra agora vindo de uma forma bem mais agressiva. Olha o Prozinho já eliminando o Danzinho. O Elzinho já elimina o Guzinho então. Vai vendo trocação ali pela B. Fuzinho eliminando agora o Elzinho. Sky já elimina o Fuzinho. É um 3x2. PDR elimina o Prozinho. Vai vendo briga de cego ali agora. PDR, já elimina o Sky. E a brincadeira da rapaziada. É Flash elimina então o Mega. Garantindo o terceiro round pra equipe de TR. Mas a equipe de terra inteira já quitou. Não entendi. Provavelmente já vão entregar a Flash. Esse cara já deve estar tá, tá bravo lá. O Elzinho já vai explodir no outro no barril. Três contra nesse momento cara já tá sacaneando. Vou, já vou fechar aqui a live então, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que colou na transmissão. Semana que vem tem mais, toda quarta-feira tem o campeonato da tarântula e em breve vai ter o campeonato aí da PBWC. Então fiquem ligados, rapaziada. Valeu, todo mundo que colou na transmissão e muito obrigado mesmo. Tamo junto e até a próxima live, rapaziada. É nós. Valeu.